Castro Beltrão, filho de Alexandre Gutierrez Beltrão e de Cornélia de Castro Beltrão. Meu nome é Eleonora Beltrão Barsic. Eu sou Rosa Fusciani, Rosa Sempre Bom Fusciani, filha do Aurélio Sempre Bom. Hermínia Filtrim Vitor. Vitor é o sobrenome do meu marido. Eliseu Antunes Martins. Eu me chamo Ana Maria Pastro Chagas. João Narciso de Souza. O meu nome é Pedro Ponce Alarcão. Eu sou de uma família de 12 irmãos. Serafim Diniz Neto. Meu nome é João Coloniese. Meu nome é Aqui Carlos Roche. Meu nome é João Batista Rossi. É Leonilda de Freitas Rodrigues. Meu nome é Luiz Carimata. Então, meu nome é Terezinha Sueli Pelisson. Versi Pelisson. Meu nome é Roberval Consalter. Meu nome é Tereza de Souza Ribeiro. Wilson Gonçalves Viana. Eu quero contar um pouco da história da minha família aqui em Biporã e principalmente da história da minha mãe, Maria do Carmo Galvão Ille. Eles casaram em 29 e em 29 veio a crise mundial. O mundo entrou em crise e os empregos, os trabalhos em Curitiba rareavam. E ele recebeu então essa gleba e veio para cá, porque tinha que vir para cá para poder levantar a gleba Jacutinga. Meu pai, ao adquirir a companhia dos ingleses essa casa, porque ela, no momento então, ela estava em Ibiporã, justamente onde meu pai ia começar a colonização dessa região, dessa gleba Jacutinga, né? Com a fama das terras, né, das matas, ele teve convite de vir para cá, para o Paraná. Então foi onde que meu pai vieram para cá, mas eles vieram no 32 para conhecer. E já meu avô já ficou aqui, já derrubando mata, já construindo a casa. E depois, quando foi no 33, que eles vieram, 7 de setembro de 33, que eles vieram com a mudança. Meu pai era Cândido Martim Bandeira. O pai contou que ele levava café para Mato Grosso num bote que eles tratavam de batelão. Eles exportavam café. Nós desembarquemos lá em Jataí mesmo e fiquemos morando ali no Jataí, para cá da ponte de Tibagi. E tinha olaria, era só olaria que tinha ali. Aí minha menina mais velha, meu filho mais velho, que ele já morreu também, trabalhava na cerâmica junto com meu marido, meu sogro, meus cunhados. Meu pai é Lourenço Ponce Alarcão e minha mãe Felipa Pérez Ponce. Meu pai chegou em 1936 e ele veio para Ibiporã, ele comprou um sítio. É bem interessante que meu pai comprou esse sítio aqui em Ibiporã com dinheiro que ele ganhou na Loteria Federal. Ele ganhou um dinheiro, 20 mil réis, na Loteria Federal. Ele veio para cá e comprou um sítio de 20 alqueires aqui na Água do Tucano. Ah, o meu pai era barbeiro. Então ele procurou exercer a atividade dele como barbeiro. Mas como só tinha, acho que, duas barbearias, estava difícil ele arrumar a colocação. Aí ele começou a trabalhar com outras coisas para a manutenção da família. Começou a fazer aterro de casa de madeira. Depois ele começou a fazer cerca de balaustre para as casas que existiam. Nós pegamos um caminhão novo, um Ford F6, em 1946. Deu tudo certo, né? E viemos. Pegamos 2 dias para chegar de Bitinga aqui, que eu morava em Bitinga. Eu nasci em Tabatinga, mas morava em Bitinga. Tá? Nós tínhamos um sítio. E mata ainda, né? E meu pai e meu irmão derrubou o sítio e fizemos uma casa. Papai veio a partir do Japão e chegou aqui no dia 7 de setembro de 1929. Ele veio solteiro, né? E entrou como primeira imigração lá em Pará.
no dia que papai faleceu, a gente descobriu o diário dele, 56 dias de viagem, e o diário dele, ele escreveu desde quando partiu da casa, o dia, os minutos. E todo dia escrevendo 56 dias de viagem. Dia 24 de junho de 1956, eu vim a Ibiporã. Nós adquirimos, eu e mais três irmãos, adquirimos esta farmácia aqui. Eu fui o primeiro a chegar aqui para começar a assumir a farmácia. Nós assumimos a farmácia dia 1º de agosto de 1956. E no comecinho de 57 nós compramos também a farmácia Aurora. Meus pais vieram de Rifaina, são natos de Rifaina, chegaram aqui em Ibiporã em 1937. Né? Meu pai chegou aqui de 12 a 13 anos de idade. Vieram porque em busca de novas propriedades, né? Compraram terras aqui na época, né? O pai, né, que era meu avô, Albino Pelição, né, se adquiriram algumas propriedades na época e vieram desbravar o Paraná, né, naquele período. E na época o acesso entre Ibiporã e Jataizinho por um carregador era muito penoso, muito difícil, né? Então, essa é a razão dessa casa de nível relativamente avançado para a época ter sido a primeira casa, não só de Ibiporã, como a primeira casa de madeira serrada e forrada e assoalhada do rio Tibagi até, talvez, Foz do Iguaçu. Era tudo mato. A família nós era 14, 16 com os pais. Eles vieram de Santa Catarina, que eles vieram comprar o sítio lá no Jacutinga e eles tiveram que derrubar o mato para poder fazer a roça, né, que ele sempre contava. E eles viveram muitos anos no Jacutinga. Aí depois eles venderam aquele sítio lá, compraram um aqui no Engenho de Ferro. Ele fez uma venda lá no sítio, no Poço Bonito. 3 meses antes dele casar, ele mudou para lá. Aí ele casou e continuou com a venda lá. Então, o papai era Eduardo Diniz, era padeiro, né? E então o papai arrendou umas máquinas que o seu Trifo tinha por lá. E tinha o Demétrio também. Era o seu Trifo e o seu Demétrio, que tinha uma casa de secos e molhados. Não havia ninguém morando, era só mata, e eles encontraram com famílias colombais, e foram aqueles escravos que o governo doou as terras para eles aqui, as matas, para eles trabalharem, porque eles ficaram sem onde trabalhar quando acabou a escravidão. O pai, quando entrou ali, ele, que era sertão, ele abriu o sertão, bem dizer, sozinho. Foi derrubando aos poucos para ir plantando. Aí ele plantava milho, feijão, arroz e abóbora. É bem interessante, foi uma época muito difícil, que foi vamos dizer, 40 e 35, época de Primeira Guerra Mundial, que começou a faltar açúcar, faltou querosene, era meio racionado, né? Mas a princípio ele ia buscar, às vezes, Londrina a pé. Aí ele ia cedinho, e voltava, eu ia a pé e voltava a pé, e chegava à noite. Então ele falou que tinha muito medo de onça. Não sei se existia, mas devia existir. Aí ele disse que ele amarrava uma folha de coqueiro na cintura para fazer barulho. Né? Então, para, sei lá, para espantar, né? Eu acredito que seja para espantar as onças. Meu pai e meu tio, eles tinham uma loja de tecidos, que era a Casa União de Tecidos. Né? Era meu tio Gastão Botti e meu pai Orlando Pelisson. Era chão, né? Rua de chão. E da Marumbi para lá também não tinha casa, era, como eu falo, uma capoeira. Capoeira hoje é outra coisa, mas tá lá, né? Era um mato, né? Então, era assim ali, era bem simples. Muita água aqui descia. Da parte, a minha família mesmo, eles vieram morar
em um sítio, onde hoje tem a captação da água da Samaia, aquela onde faz a represinha ali. Então tem um lado direito ali, tem uma casa, aquela, a casa ainda dura daquele tempo. Para os ingleses tratarem da construção da linha férrea, ela foi construída bem junto da linha férrea, e a clareira era muito pequena em torno da casa, né? A distância que ela tem é tão pequena que faz com que quando a gente dorme dentro dessa casa, ou dormia, né? Aquelas locomotivas muito pesadas, a vibração do terreno da casa era realmente de acordar as pessoas. E quem não tinha ainda hábito de dormir ali, tinha a impressão de que o trem estava passando em cima da casa, né? Tinha, meu pai era acordeonista, né? Tocava acordeão, e tem dois irmãos, e a maioria também era músico, né? Sanfoneiro, outro tocava clarinete, então, inclusive tocaram na banda, futuramente eles tocaram na banda, três irmãos meus tocaram na banda, primeira banda de música de Ibiporã. Era muito festivo lá, porque tinha muita gente, né? O pessoal casava ali e já ficava morando na propriedade. E tem uma época lá que a gente tinha sete casas na propriedade, no sítio. Além dos irmãos que casavam e ficavam ali, ele trazia tios. Meu pai era muito, vamos dizer, muito humano. Então vinha um parente lá, o parente perdeu o emprego lá, vai ser despejado da fazenda lá. Ele falou, não tem problema, vem para cá. Não vai morrer de fome não, pode vir para cá. Depois que a minha família já estava aqui, meus pais tudo aqui já, e então as famílias que ficavam no estado de São Paulo, que eles vinham falar das terras, das propagandas, dos jornais, aquela época era só rádio, né? Que estavam vendendo terra do norte do Paraná, então ficaram muito animados. Aí eles diziam assim, se o senhor Antônio Feltrin foi embora para o Paraná enfrentar aquele sertãozão com a família grande que ele tinha e não voltou, então nós também vamos. Mas o Sindalécio Pinto Teixeira era uma pessoa, um caboclo muito bravo. Ele punha a coisa para frente, viu? Os ladrões que apareciam aqui, ele punha para correr. E nós tivemos a primeira delegacia, que era uma casinha de madeira, de um cômodo, ali em frente onde é o campo de futebol hoje do Estrela do Norte. Ali que prendia os ladrões. Mas de vez em quando eles arrebentavam a parede e fugiam, certo? A primeira estrada, a estrada que o pai usava para vir em Biporã, depois que começou a abrir a Biporã, que ele vinha vender alguma coisa, comprar alguma coisa que tinha para comprar, os homens tinham que abrir estrada no braço, enxadão, picareta, traçador. Como é que você passava, viu? Tinha uma barça. Quando não tinha ponte de rodagem, tinha uma barça para atravessar. Atravessar porco, atravessar caminhão, até ônibus atravessava a barça. Ele gostava de ler, escrever, e daí o Floriano Mendes tinha uma gráfica e começou a fazer o jornalzinho A Voz do Norte. Então ele fazia, escrevia uns artigos no jornal, escreveu um livreto que eu falo, que eu procuro ver se alguém tem um número desse, que é o Azar da Égua, era o título. Então, aí as mulherzadas apanhavam, vinha o caminhão trazendo café para escolher em casa, sabe? Tirar o café preto, café estragado, deixar só o café são assim. E nós pegávamos de 3-4 sacos assim, e a menina catava, eu ficava escolhendo, ali ficava até tarde escolhendo. Não tinha luz, a coisa lamparinha de querosene. Era assim. Então era bem despovoado, né? Não tinha nada calçado. A Pernambucana, que era uma das lojas maiores, tinha um matagal. Não é matagal, é uma plantação de árvores, né? Acho que chamava 300 alqueires. Eu tinha medo, que eu tinha medo de onça, achava que tinha onça ali. A minha mãe, eu me lembro da minha mãe,
quando eu ainda criança, ia com meu pai buscá-la no grupo escolar, que era perto de casa, ali perto da praça. Nós morávamos de frente à praça da prefeitura, onde meu tio Lúcio depois morou por muitos anos. Ia com meu pai buscar a minha mãe no grupo e via aquela movimentação das crianças, ela ali sempre muito atuante no colégio, uma pessoa incansável, dedicada ao magistério. Ao mesmo tempo, trabalhava no ginásio, era o grupo e o ginásio, era assim que eu me recordo, né, do grupo e do ginásio. O meu avô também, por parte de pai, foi pioneiro aqui em Biporã. Uma família já que tem uma história aqui, né, em Biporã, uma história que nos orgulha muito. É que na escola normal, que naquele tempo não era magistério, era escola normal, eu tive professoras também excelentes, como a dona Maria Galvão, que é a autora do hino de Biporã. Ela já era, tinha uma certa idade, ela foi minha professora na escola normal, estadual, professora Almerinda de Almeida, era o nome da escola normal. Na Marumbi vinha carro até em frente aonde eu comprei, né? E dali os carros viravam para trás, que tinha uma pequena lagoa que tomava conta da rua por causa de uma caixa d'água sem boia, né? Então não passava carro ali porque aquela água tomou conta da rua, né? Era assim. E a João Barreto tinha umas toras, né, pelas beiradas da rua, né? E lá embaixo, onde é o barracão da prefeitura, tinha uns carros velhos, era tudo em aberto, né? Tinha muita erosão, descia muita água. Tinha uns carros, as gabinas velhas de caminhão lá. E depois já era lavoura de café. Sempre foi uma coisa assim da minha infância, maravilhosa. Falar em Biporã era falar em alegria. Brincadeira, baralho, folia, cavalo. Jogar bola, andar de bicicleta, de domingo, andar para essas quiçás assim. O tempo tinha muita... Não tinha que nem hoje tem coisas novas, né? Carro e telefone, aquele tempo não tinha nada disso. Né? Caçar de estilingue. A gente brincava de cirquinho, teatrinho, então pegava umas coisas, umas estopas, pendurava. E o bilhetinho a gente cobrava, era umas folhinhas de árvore. Então foi um tempo muito feliz, a gente podia brincar. Eu me lembro que eu brincava com as minhas primas, que a gente se avizinhava, à noite, na calçada, ficava brincando às vezes até 9h30, 10 horas da noite. Meu primeiro serviço foi enxugar prato no hotel. 10 para 11 anos. Então enxugava a praça no hotel, mas naquele tempo teve uma seca, em 1949, teve uma seca muito grande e aqui virou uma poeira que não tinha acordo. E não tinha água também. Só tinha, acho que, dois poços que tinha água aqui. E nesses primeiros anos da minha infância, e me lembro muito da minha prima aqui, Lorena, filha do Lúcio Borges Willi, que é ibiporaense também de longa data, Lorena, Luciana, Ligiana, Lígia, mãe. Nessa ocasião, e a Maria do Carmo, minha mãe, é madrinha da Lorena, nessa ocasião nós acompanhávamos de perto, né, algumas histórias. Dentre elas, eu me recordo da minha avó, Maria Galvão, que foi uma das primeiras professoras normalistas do estado do Paraná. A minha avó compondo o hino de Biporã. Em casa nós tínhamos um piano e a minha avó dedilhando e escrevendo, dedilhando, piano e escrevendo. São momentos da memória que jamais a gente esquece. E quando ouço o hino de Biporã, o sentimento é muito grande, é um sentimento muito forte. Eu treinei no aspirante do Estrela do Norte e depois joguei no Cruzeiro do Padre José. O Padre José que era o dono do time. Então o Cruzeiro foi onde nós tiramos algumas fotografias, certo? Eu tenho algumas delas que era tirada quando... E esse pessoal, os Caligiuri ali, todos eles jogavam no Cruzeiro. Eu,
Nós estávamos escondidos e nós estávamos lá atrás da barraca, pegados na mão. Daí a pouco, o pai veio chamar ela para ir embora. O que a porca passei! Aí depois me contou. Eles foram embora, depois me contou. Era afiada da minha mãe. Diz que no caminho ele falou para ela. Falou: ó, Maria, só não te dou uma surra, porque quem você estava namorando era o filho de tua madrinha, filho do Cano Bandeira e da Dona Romana. Se não fosse o filho deles, ele disse, mas eu ia te dar uma surra de você mijar nas caras. Coisa feia. Depois foi crescendo, veio os bailes, né? Todo sábado tinha baile, num lugar, no outro, no sítio, né? Tocado com a sanfoninha. Era divertido. Lá não tinha, lá na fartura, tinha uns Mage, né? Lembro dos Mage, né? Eles faziam baile por ali tudo. E nas Três Figueiras também tinha. Não, chamava Maurício, José Maurício. Fazia baile quase cada 15 dias, mais ou menos. Ah, ia no caminhão. Às vezes chegava lá tudo empoeirado. Ia passar água no cabelo, tudo cheio de poeira. Ah, a moça também sujava também, então era tudo, né? Só as que morassem perto ali, não se sujava de poeira, né? As que moravam mais longe. Trabalhava numa firma, num laboratório, no escritório de um laboratório, laboratório Sarsa, e eu ia lá buscar mercadoria. E depois que eu a conheci, eu passei a buscar mercadoria quase que todo dia, eu tinha que ir lá. Tinha que buscar mercadoria. E eu chegava lá, aquela moça também, ninguém vinha me atender. Eu entrava lá no escritório, eu olhava que um olhava para o outro, minutinho, já vai, enquanto ela não vinha me atender, ninguém me atendia. Eu estou tendo uma certa preferência. Meu marido não morava aqui, né? Ele morava em Assis. E eu tinha a irmã dele, que era minha costureira, a gente tornou muito amiga dela e tal. Aí ela falava assim, a gente fazia muita festinha, um aniversário, a gente fazia festa, e tornou aquela amizade muito boa. Ela falou, vou arrumar um irmão meu para namorar você, né? Aí quando eu conheci ele, falei, é esse mesmo que eu pedi a Deus, porque não fumava, não bebia, não jogava. Era uma pessoa muito trabalhadora, honesta. Joaquim de Campos Rodrigues. Ele era comerciante aqui na região. Desde a imigração japonesa, os japoneses nunca ficaram isolados sozinhos. Sempre conseguiam formar uma comunidade, né? E desde a imigração, lá em Açaí também, sempre formando associações. E aqui em Jataizinho também, né? Que nos anos 60 e pouco, não, nos anos 50 e pouco, naquele tempo a prefeitura nenhum não tinha máquina suficiente para conservação das estradas. A comunidade japonesa que encarregava as estradas municipais. Era a colônia japonesa que conservava. Agora, jovem sobre o trabalho, eu entrei com 20 para 21 anos, e que a gente sempre obedecia às ordens do papai mesmo, né? E dia de domingo, sempre até 2 horas de trabalho. A folga era somente depois disso, dia de domingo.
Isso aí, como dizer, a maioria dos japoneses foram assim. Tem muito, muita gratidão com o pessoal da CI, graças à colônia japonesa, né, que eu estou ocupando esses cargos, ocupei esses cargos importantes no município. Né. Eu dei muito favor ao senhor Ishiro Kawanishi e subiu o Katawako, hoje é falecido. Elogiar toda a colônia japonesa e todo o pessoal do ACI, de Ibiporã, né, os moradores de Ibiporã, que acolheu a nossa família nessa cidade. A colônia japonesa contribui muito com a agricultura no município. A gente vê, você pode ver nas exposições agrícolas, os produtos que eles colocam, né? Quando a gente era criança, de 7, 8 anos, que a gente vinha até com os primos e tudo, era muito difícil, né? Porque era uma viagem grande. Mas era uma delícia, porque a gente ia para a estação em Curitiba, né? Minha mãe, em cobertores e tudo, que todo tinha que trazer tudo, né? Porque não, naquele tempo andava com tudo, para cima e para baixo. Pegava um trem na estação em Curitiba, lá por 4 horas, mais ou menos. Trem leito. O trem ia para São Paulo, mas a gente vinha de Curitiba até Ourinhos dentro de um trem leito que era chique. Então tinha a cabine com um sofá que à noite o chefe vinha e levantava aquela parte, ficavam duas caminhas. E era uma delícia, porque ele batia na porta, vinha com um chapéuzinho, assim, um boné, e falava, licença, vou arrumar as camas. Daí nessa hora meu pai chamava e a gente ia para o vagão restaurante. No vagão restaurante a gente ficava jantando enquanto o chefe do trem arrumava os quartos. E aí comia, no avião sacudindo, eu achava a coisa mais maravilhosa. Porém, para passar de um vagão para o outro, tinha que passar no vagão sacudindo, né? Então a mãe pegava de um lado, o pai pegava do outro e puxava, e a gente ia pulando de um lado para o outro. E aquelas fagulhas dos lados, assim, né? Passando aquelas fagulhas. E os pais, não ponha o rosto pro lado de lá, porque senão vai no olho. Era um perigo de cair no olho. Mas aí ia até Ourinhos. Em Ourinhos a gente tinha que descer do trem e esperar o trem que vinha de São Paulo, que trazia a gente para cá. Só que esse trem passava de madrugada, então a gente ficava, saía de 2, 3 horas da manhã do trem, tinha que desembarcar do trem, onde estava ali bem instalado, sentar na estação de Ourinho e ficar esperando até amanhecer o dia para pegar o trem que vinha de... Ai, mas era muito sofrido. Ficava num banco duro lá coberto com cobertor esperando. Aí chegava, né, o trem e vinha para cá. Aí eu lembro quando marcou bastante, teve uma discussão de uns que trabalhavam nas fazendas, na olaria lá. Aí teve um que brigou lá, catou meu pai assim pro cangote, espremeu ele em cima do balcão. Aí nós tudo molecada começamos a gritar bastante e minha mãe pediu para o homem soltar ele, estava quase sufocado já. Aí ele vazou por baixo do balcão assim, aí minha mãe começou a correr atrás dele com um cabo de vassoura, o homem foi embora. Eu não esqueço disso. Então o castigo era assim, você primeiro você conversava com eles, olha, se você não me obedecer, não parar de baderna, não parar de andar na sala, não copiar os exercícios, não terminar junto com os outros alunos, você vai ficar de castigo no milho. Ah, você não tem coragem de fazer isso para mim. Mas depois eu explico para você por quê. Aí, você não tem coragem. Então vamos ver se eu não tenho coragem. Aí eu pegava um punhadinho do milho, né? Da espiga de milho. E colocava assim uns 8, 10 no chão, assim, no ladrilho. E falava, agora você ajoelha. Uns 4, 5. Ele ajoelhava e eu colocava embaixo do joelho dele, uns 4 ou 5 carocinhos. Aí ele ficava ali um pouquinho, ai, já tá doendo, deixa eu ver se tá doendo. Aí eu via no joelho dele, quando eu vi que tava começando a fazer a marca, eu tirava ele assim. Nós vinha na missa em Biporã, assistia uma missa lá, no começo, lá uma vez por ano, quando vinha padre, criança. Quando batizava, já tá ajudando para trabalhar.
e jogando bola já. É, foi uma historinha assim, o nosso padeiro foi para Jataizinho, vender pão em Jataizinho. E lá um dono de padaria pegou ele e não deixou, e que lá em Jataizinho só podia vender quem era de lá, aquela história, né? E que ia prender ele, mas daí legalmente o padeiro não tinha nada que ficar preso, né? E o papai tirou ele, então trouxe ele, mas o dono da padaria lá prendeu a égua num pastinho lá. Então a história é mais ou menos baseada nesse contexto aí. 11 filhos tive. Foram os abudos. E é 12 com um que eu tenho, que eu peguei adotivo para criar com 5 dias. A história da oração de São Bento é um fora do dentro. Eu não tinha terminado a dieta, já ficava grávida. Esse mesmo homem saía para fora. E aguentava tudo com paciência. Minhas tias, assim, eram muito supersticiosas. Então, elas, às vezes elas falavam assim, não, porque na quaresma você não sai à noite, não, né? É, tá por cuidado. Você ia fazer, às vezes naquele tempo não tinha nem banheiros, né, nas casas. Você ia fazer xixi lá fora, ó, cuidado, vem rápido para dentro, que é quaresma, perigoso, lobisomem, né? E, então, e muito menos o baile que você falou, né? Que não, porque diz lá, porque ela disse que ela era supersticiosa. Não, porque eu olhei pro olho de uma chave assim e vi todo mundo dançando de rabo, né? Tem uma capela na Cidade Figueira, e teve todo ano em São Bento tem uma festa, festinha, né? E eu fui com as criançadas para a festa, a pé. Porque não tinha carro mesmo, tinha carroça, mas não ia de carroça. E quando viemos embora, pegamos a carona com um jipe. Esqueço um lá, rapaz. Esqueci o filho lá na festa. Era meia-noite já. Aí eu voltei lá buscar ele, né? Aí voltei a pé. Quando eu fui assistente do gabinete do secretário da Agricultura em Curitiba, em 73, 70, 74, antes de viajar para o Japão, que 6 meses no governo Parigô de Souza. Tinha diária fria lá, e 30 diárias por mês de um funcionário. Aí eu dei corda para esse funcionário, né? Tá. Aí um dia ele precisava ir para a região de Londrina para fazer um serviço. É, serviço de uma semana, tá bom. Então, opa. Ele sempre foi no sudeste, isso aqui, não deu pro norte, né? Então eu falava, já que você vai pra Londrina, você vai falar pra mim? Não por tal lugar, assim, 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 né? Pega as informações pra mim. Ah, mas doutor, lá eu não conheço. A sua diária tá pra lá, ué. Como que você não conhece? E não é a primeira vez que você tá ainda, não. Eu tenho dos meses anteriores também. Quando é que o senhor foi? Aí, o secretário chamou ele, né? O secretário chamou. Deixei o secretário falar, não eu. Aí eu fui mal visto na Secretaria da Agricultura depois. Apelidaram de dedo duro. Dedo duro. Mas o que que vai fazer? Eu não faço coisa errada. É, da família do meu pai com a família da minha mãe, foram 5 irmãos casados com 5 irmãs, né? Meu pai... É, minha mãe era 17 irmãos. E meu pai, da parte do meu pai, casaram 5 irmãos do meu pai. É, 4 irmãos e um primo irmão casaram com 5 da família da minha mãe. Então, quer dizer, foi uma troca de parentesco. E a gozação aí nascia assim. Por que casaram? Para não dividir a herança. Então, farmácia era quase um hospital. Era, vamos dizer assim, quase que era um ambulatório. Porque você como farmacêutica ali, era obrigado a fazer uma série de coisas que hoje é fora de lei. Hoje não se faz mais, né? Fazer injeção... Ó, eu para te falar a verdade, eu só não fiz parto. Tá? Parto, é lógico que eu nunca fiz, mas esse negócio de dar ponto, uma emergência, a pessoa chegar dentro da farmácia ali com uma falta de ar tremenda, você ter que
aplicar na época, se aplicava, tinha um tal de soro antiasmático, era o que se aplicava, tinha que aplicar correndo para aliviar um pouco a pessoa, para dar tempo de levar para um hospital. Aqui, quando eu cheguei, não tinha ainda, nem o Hospital Cristo Rei não existia. Só tinha um hospital pequeno aqui, do Dr. Mauro, mas era só ele de médico, então se chegasse alguém ruim ali, por exemplo, à noite, não tinha, ele ia demorar muito para atender. Tinha na época três médicos, que eram o Dr. Mauro, Dr. Eugênio Dalmolin e Dr. Wilson Wake. Eles já estavam há muito tempo e nós chegamos como os médicos novos, dois mocinhos de 26, 25, 26 anos, e entramos na luta aqui e tivemos, é natural, os efeitos de uma concorrência e de alguém que trazia alguma inovação para a cidade. E Biporã era pequeno. O hospital primeiro que tinha foi o Santa Terezinha. Quando eu cheguei, fazia pouco, acho que um ou dois anos, que o Cristo Rei tinha sido inaugurado. Então eles passaram a atender no Cristo Rei e o Santa Terezinha ficou só com o Dr. Mauro. Mais ou menos uns, eu calculo que 4 meses depois que eu cheguei, nós já estávamos estabelecidos no hospital, que nós fizemos o contrato uns 2 meses antes da formatura nossa, de tal maneira que nós chegamos aqui, nós já começamos a trabalhar. Uns 2 ou 4 meses depois, nós tivemos um contrato da Previdência Social com o hospital, que foi o primeiro hospital de Ibiporã a ter institucionalizado o atendimento do SUS, para vocês entenderem, da época, aqui no Santa Terezinha. Fui engraxate e depois aí meu pai me ensinou a profissão de barbeiro e eu trabalhei de 14 a 24 anos. E eu trabalhei um período aqui, em Ibiporã. Eu trabalhava no banco, não, às vezes eu engraxava o sapato do cara, certo? Trabalhava no banco e depois que saía do banco ia trabalhar de engraxate. E meu pai, como tinha me ensinado a profissão de barbeiro, comecei a cortar cabelo também. Às vezes eu atendia o camarada no banco e depois atendia ele cortando o cabelo dele. Quando ele tinha venda lá no Poço Bonito, ele foi inspetor de lá, tomou conta da igreja muitos anos, foi presidente da igreja. Ele fez muito benefício lá para o pessoal lá da comunidade do Poço Bonito. Abastecia o povo lá com a vendinha dele. Com 12, 13 anos, eu já ajudava a professora, que era tia do meu marido. Porque ela tinha 2, 3 períodos de aula, de manhã, à tarde e à noite ela dava um mobral. E eu ajudava ela, porque eu era mais adiantadinha. Quando chegamos lá em casa, daí damos 2 quilômetros de andar, encontramos a diretora, ela conversando com meu pai. Falei, olha, quem que está conversando com o papai? É a dona Dulce. O que que ela queria? Ela queria porque a tia do meu marido havia deixado o meu nome aqui na prefeitura e era a época de matrícula das escolas, né? No mês de fevereiro. Então ela foi atrás daquele nome, aí quando ela chegou lá que viu que era do meu pai, falou, mas eu não acredito. Aí meu pai falou assim, eu não tenho moça para dar aula, não, eu não tenho. Eu tenho ela que vem chegando, olha, que foi lá em Biporã fazer admissão, que ela vem chegando, que ela tem 14, 15 anos. Eu não tenho professor, moça para professora. Não, mas é ela que está aqui e ela vai ser suficiente para fazer a matrícula, nem que for do primeiro ano, e já começar a dar aula. Meu pai ficou danado da vida. Então, essa escola, ela se chamava Carlos de Carvalho, na fazenda do Ermelindo Petri, que a fazenda se chamava Santa Rosa. Então, ali foi a primeira escola que eu comecei a trabalhar. Mesmo com a base de 14, 15 anos, eu já trabalhava ali, mas depois eu fui nomeada com 16 anos. Professora municipal e depois estadual. Ricardo de Almeida, era o dono. Serenco Bom Jesus. O meu sogro, o meu marido, amassava o barro assim, né? E botava assim dentro de um negócio lá e mexia lá e saía o tijolo. Já saía o tijolo. Quando não era de tijolo, era teia.
Aí meu filho desbarbava a teia saía, né, com aquela beirada de barro assim. Aí esse com uma faca limpava assim de um lado e o outro assim. Até que eu estava em 1870, eu trabalhava no sítio. Eu trabalhei mais 2 anos ainda daqui. Ia de bicicleta a trabalhar. Depois já eu cansei. Eu fui trabalhar de pedreiro, construtor. É, filho, por aí. Olhava o que os outros faziam, fazia igual, né? E fui fazendo. Fiz várias casas aqui. Porra. Principalmente a dos filhos, né? E a minha também eu fiz também. No começo era 100% café. E fomos erradicando as partes baixas e plantando algodão nessa parte baixa. E fomos diversificando. No fim chegou mais ou menos 50% de café, né? No último ano. E mais ou menos uns 30% de algodão e o restante arroz e tivemos bastante uva também. Conheço quase todo mundo, que eu fui professor há 34 anos, então tenho médico, advogado, 2 prefeitos que foram meus alunos. Não sei, eu gostava muito de lecionar, eu só tenho boas lembranças. Ainda comentei com meu marido antes de morrer, falei, se não fosse eu enxergar pouco e estar com esse problema, eu ia dar aula de graça, ter uma voluntária, porque eu gosto muito. Aí nós trabalhamos, coisa boa, né? Trabalhamos muito para criar a primeira creche, que é a Mãezinha do Céu. Eu fui professora no Olavo Bilac, né, por uns 10 anos mais ou menos. Mas na verdade, assim, a minha grande paixão mesmo foi com a PAI, né? Porque desde o início, logo depois, já em 60, a PAI foi o ano de fundação da PAI, eu já comecei a trabalhar na PAI. Em 1950, meu pai veio aí para Ibiporã, né? Aí adquiriu aqui algumas propriedades aqui em Ibiporã, que na época tinha um comércio. É, na máquina de arroz, né, que fazia beneficiamento, né, de arroz aqui no centro de Ibiporã, e ficou nesse comércio até o fim da sua vida. É trabalhar e ser útil para alguém, que era uma filosofia que eu baseava até o meu raciocínio cristão, do amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo, assim, dando do meu trabalho a alguém que precisa de aliviar seu sofrimento, alguma coisa assim. Não, a gente com 5, 6 anos era imbuído de saber que tinha que trabalhar. Então a gente trabalhava com gosto. Ó, eu saía com a latinha, às vezes ia na lavoura, assim, na época os caras plantavam, colhia café, eu ia catar café que ficava no tronco, eu ganhava por cada latinha daquela cheia, ganhava uma moedinha. E a gente cresceu assim, incentivando com esse tipo de trabalho, e eu me aposentei, como se diz assim, eu nunca me arrependi do trabalho que eu fiz. Fomos em 76, a convite, eu fui convidado pelo senhor Sugiyo Kataoka e o Ichiro Kawanishi. Em 76 fui candidato a vereador, pela primeira vez pela Arena, e Zé Maria pelo MDB, aqui em Ibiporã. Zé Maria foi mais votado pela MDB, eu fui mais votado pela Arena. Então Zé Maria é um amigo da gente, amigo pessoal, né? Só que na política a gente diverge um pouco, mas a amizade que a gente tem é fora do comum. Eu sou vereador, não sou vereador da colônia, eu sou vereador do município. Tudo que o município precisa da gente, eu estarei pronto, né? Então o meu comportamento político era assim. O seu Orlando Pelisson foi compadre do papai. Ele batizou uma das minhas irmãs. E ele é um religioso e gente muito boa, por sinal. Foram vereadores juntos. Enfim, o papai contribuiu, né, nesse sentido de... Sempre pleiteou pelo bem comum. Essa era a grande briga dele. O governador era o Manuel Ribas.
E ele mandou convidar meu pai para ser prefeito, porque ele dizia: Beltrão, eu preciso de um técnico, eu preciso de um urbanista em Curitiba. Eu não tenho uma pessoa feito você, eu preciso de você. Só que meu pai estava empolgado aqui com a construção de Biporã e não queria ir. O que o Manuel Ribas fez? Ele pegou um trem, mandou o trem parar aqui na frente, desceu do trem e veio aqui nessa varanda convidar meu pai. Eu tenho a imagem visual disso e um gramado entre a casa e a linha férrea, né? Gramado que eu acho que ainda existe hoje lá, longo, ficavam os auxiliares todos, e só o Manuel Ribas é que subia aqueles 10 degraus daquela escadinha do terraço, né? E sentava com meu pai. A primeira vez eu não ouvi, mas na segunda vez eu ouvi claramente o interventor Manuel Ribas convidando meu pai para ser prefeito. Porque aquela casa que o senhor está vendo montando ali, que já estava pilar altinho, né? Vai ser um cartório. E, inclusive, eu estou aqui anotando os nomes das pessoas nascendo para quando ele chegar já ter para ele registrar. Aí meu pai ficou contente. Não, assim, então não preciso em Sertanópolis, porque era muito difícil para ir em Sertanópolis, né? Tinha que dar volta em Jataizinho para depois ir para Sertanópolis. Não, então eu vou esperar. Aí ele falou assim: primeiro vai ser o meu filho. Eu tenho um filhinho novinho também nessa semana que nasceu. Primeiro vai ser o meu filho, depois é a sua filha, que deixou anotado. Mas, infelizmente, naquela semana, o meu pai não tinha vindo aqui, que também era difícil, né? Ele tinha que vir a cavalo, ou senão a pé. Então, o filhinho dele ficou muito ruim e ele levou em Sertanópolis, batizou e precisou registrar. E o filhinho dele faleceu. Quando meu pai voltou aqui, ele abraçou meu pai e falou: meu filhinho morreu. Então é sua filha a primeira, que vai ser registrada aqui em Biporã. Então ela é a primeira a ser registrada. E colocou eu então na frente. O meu pai tinha uma ligação tão profunda com Ibiporã, que era, mesmo tendo feito outras cidades depois e tudo, muitos povoados, muitas coisas, ele tinha uma ligação muito grande com Ibiporã, que foi onde ele começou. Foi aqui que a gente se criou, a gente aqui conheceu, então aqui representa tudo. Aqui a gente começou a vida, começou escola, começou estudo, começou tudo aqui. E a cidade mudou, né? Ibiporã mudou, né? Graças a Deus a gente teve bons prefeitos, né? Desde, sempre teve. A gente, às vezes, a política, os adversários, o pessoal sempre critica: ah, porque fulano não fez nada, o cicrano. Mas cada um tem a sua época. Biporã tá bom demais, viu? Cidade de primeiro mundo, hein? Tem tudo que você quer aqui, ó. Uma cidade modelo. E como a gente aqui eu se considero um ibiporãense de coração. E a gente sente orgulho. Fico muito satisfeito de ver como Ibiporã cresceu. E eu me sinto até certo ponto responsável por esse crescimento, porque eu aqui fiquei, eu aqui construí minha família. Eu só tenho que elogiar, né, a cidade, o povo que mora aqui. A gente é bem. Todo mundo gosta da gente, eu gosto deles, né? Isso é importante pra gente. Ibiporã, eu não digo que é mil maravilhas, é uma das melhores municípios para mim. O que eu posso fazer aqui, eu procuro sempre fazer aqui, sabe? Porque eu acho que a gente tem que valorizar a cidade onde a gente mora, principalmente eu que nasci, cresci aqui. E em Ibiporã, eu gostaria que as pessoas que por aqui passam, que por aqui vivem, que aprendessem a amar essa terra, né? Gostar desse lugar. Melhorou bastante, né? Em vista do começo, né? A gente deseja que melhore bem mais, né?
A gente que nasceu aqui, vive aqui, trabalhei aqui, estou criando meus filhos, então a gente se sente dono de Biporã também, né?